Salve, salve, galera! Beleza, mano? Gente, é o seguinte, esse é meu time 4, tá? Que eu tô formando aqui, ó. Ontem eu fiz a compra do Van Dijk, do Colts e do Sérgio Ramos. Fiz a upagem dele, gente, e eu gostei muito do Coates, ó. Olha como ficou a upagem do Sebastião Colts, tá? Muito bom, cara, muito bom mesmo. Mais do que esperado, tá? E fiz a upagem também do Sérgio Ramos. Muito bom, tá igual a upagem do meu time principal. Ficou show de bola. Só não gostei muito da upagem do Van Dijk. Infelizmente não caiu em roubada de bola a última upagem, tá? Eu vou ter que liberar ele e comprar ele de novo. Acabei de comprar aqui o Rafael Varane. Também vou fazer a upagem dele. Lembrando que para upar zagueiro, galera, basta 4 físicos lendários e um técnico lendário, tá bom? Tá certo? É aqui vocês conhecem, né? Barella, Brozovic, Eriksen, Hakimi, Mané, Mbappé e Cristiano Ronaldo, tá bom? Lembrando, galera, que esse time aqui, ó, quem tiver interessado aí, alguém tá precisando de um time, tá bom? Eu tô vendendo esse time aqui, viu? Tá certo? R$100 eu vendo esse time aqui, galera, tá bom? Lembrando, ó, que esse time tá muito bom, tá? Lembrando que o estádio tá... Já tá montado, ó. Tá certo? Estádio montado, completo. Comercial, que é o mais importante, também tá completo, tá bom? E quem se interessar em comprar esse time, eu vendo, tá? Tá bom? Tudo liberado, ó. Tá certo? Tudo liberado. E é isso aí. Então, galera, se você gostou desse vídeo aí, deixa o like, tá bom? Se você for novo no canal, se inscreva no canal. Fortalece, tá bom? Tamo junto, hein? Até o próximo vídeo. Valeu, fui!